about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, I'm just not tired. I can hear the raindrops falling, it's cold outside, and I kinda feel like calling, but it's too late now, I just miss you. I just miss you. We were such a constellation, right? No, you'd agree. Made a reputation for ourselves at age 18. We had the devil on our shoulders telling us what we should do. I wonder if you think about me too. I can hear the raindrops fall. Meus amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é sábado, estou com a mesma roupa, estou no mesmo lugar no finalzinho do vídeo passado, porque eu fiz, né, um vídeo sobre aqui a construção da lavanderia, o retoco, o piso. Então, finalizei aqui agora e já estou aqui começando esse vídeo. Então, por isso que eu estou com a mesma roupinha. Tá chovendo hoje, como vocês viram na introdução. Já lavei uma loucinha que foi de ontem à noite. E agora estou indo lá no mercado comprar umas coisas. Aproveitar que meu esposo tá em casa, né? Então vamos lá. Não sei se eu vou conseguir gravar lá pra vocês, mas quando chegar eu mostro tudo que eu comprei. Então é isso. Bora lá. Não esquece do like. Se ainda não é inscrito, se inscreve. Ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. E também compartilha, minha gente, esse canal pra ver se vem mais gente, né? Fazer parte aqui da nossa família. E também me acompanha no Instagram, que eu deixo o link aqui embaixo, tá bom? Então bora lá. Aqui no mercadinho, vou pegar umas coisas. Não vai dar pra gravar pra vocês, porque como vocês estão vendo, esse supermercado, mercadinho, né, de bairro assim, eles são muito pequenos e apertados, aí fica difícil pra gravar. Minha gente, viemos aqui no armazém pra ver a cerâmica, pra ver se a gente vai comprar pra colocar na lavanderia. Tem uma que tá com preço muito bom, vou mostrar pra vocês. Essa daqui, ó. Minha gente, chegamos em casa. Coloquei as coisas aqui. Vou mostrar pra vocês. Começar pelas frutinhas. Pegamos a timóia. Não sei se vocês já comeram isso aqui, gente. Parece muito com graviola, mas é a timóia. É a mistura de pinha com graviola. É muito gostoso. Banana, abacate, aqui tem pepino, aí vem aqui saquinho pra lixo, gente, tá uma zoada aqui na casa do lado de som, me desculpem aí, viu, se der direitos autorais eu vou ter que fazer narrado. É, saquinho pra lixo, absorvente, shampoo anti-caspa, bombril, esse pozinho aqui que é bom pra colocar nos pés, cotonete, é um talquinho pros pés, é, guardanapo não, é papel toalha, cotonete. Peguei esse sabão aqui líquido.
batata palha, comprei 2 arroz desse branquinho que eu só tinha aqui parbolizado, 2 bandejas de iogurte, 2 latinhas de milho com ervilha, rosquinha, biscoito Maria, linguiça, isso daqui ó, da Perdigão, requeijão, peguei 2 latinhas de sustain, que é tipo uma sustagem para as crianças, 2 de chocolate. Aqui, farinha de rosca, salgadinho. Olha o tamanho dessa caixa de leite condensado. Júlia pegou para fazer brigadeiro. Molho de tomate. 2 pacotes de café Melita. E peguei esse daqui para fazer o café cremoso. É, aqui tem gelatina e também esse suquinho assim. É, como é o nome disso mesmo? 2 miojos. Miojo. E aqui é costelinha de charque. Agora eu vou mostrar ali na pia que eu botei as carnes lá para mostrar para vocês. Ó, minha gente, eu abri a timóia pra gente comer aqui, ó. É muito gostosa. Bom, minha gente, aqui tem peito de frango. Acho que tem aqui 3 quilos. Aqui tem peito de frango nesse saco aqui, ó. Também, acho que tem 5 pacotinhos desse de peito de frango. Acho que tem mais 5 quilos. E aqui, carne moída. E essa daqui foi uma peça de costela. Ó, tá bem bonita ela. Deu R$35,00, tá muito caro, misericórdia. R$22,99 o quilo. O frango, cada peito de frango tava R$10,90, se eu não me engano. A minha esposa pegou, aqui tem 5 e aqui deve ter uns 3. É uns 8 peitos de frango. E aqui, a carne moída, deixa eu ver o preço. A carne moída tá R$26,99 o quilo e aqui deu R$30,66. Tudo muito caro. Achei mais uma sacola aqui, gente, com goiaba. E aqui tem outra peça de carne. E aqui tem 1 quilo de bife. Cupim. E aqui tem 1 quilo de cupim. Que é o que eu vou fazer agora pro almoço. Minha gente, eu tinha esquecido de mostrar, mas eu comprei, ó. Esse creme de pentear. Comprei uma tinta de cabelo e comprei essa cortina pra colocar no banheiro. Porque, gente, quando vai tomar banho, molho o banheiro todinho. E comprei também, ó, esse desodorante Dove. Porque esse daqui já tá bem pouquinho. E comprei esse aqui. Tá gravando? Gente, eu vou colocar aqui a cortina. Eu espero que tenha esse desenho aqui, que eu achei tão bonitinho. Tem um desenho. Acho que eu tô aí gravando. Oh, oh, oh. Girl, you should wear a name tag. Nivicious percentage. Girl, you should wear a name tag. Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still in my head. Underneath rays of gold, your body, you're so close. No, I can't forget, no. When I saw you on the dance floor, oh, I saw you. Oh, minha gente. Minha gente. Ela ficou um pouquinho grande embaixo. Preciso dar uma cortada. Mas vai amenizar, né? O molhadeiro do lado de cá. Que é um molhadeiro triste. Enquanto não bota um box, né? Tira essa cortina. Gente, comprei esse sorvete. E agora eu vou voltar aqui pra Juju, que ela tá pedindo. Vou ver se os meninos também querem. Caramba, de abrir. Que delícia. Quer de chocolate também? Só um pouquinho. Tá bom assim? Uhum. Ela gosta mais de chocolate, mas como ela não gostou desse daqui, ela quer bem pouquinho. Coloca só um pouquinho de chocolate também, que é esse aqui. Tá
Toma, querida. Tá bom. E ela melou o copo todo dentro do brigadeiro pra fazer um efeito. Bota aqui pra baixo, pra ver. Vem. Gente, Julinha botou brigadeiro aqui no copo. Vai ficar mais gostoso, hein? Coisa linda da minha vida. O pessoal quer ver tua queimadura, como é que tá? Ó, minha gente, já saiu todinha. A casquinha. Ficou só agora a pelinha de baixo, né? Gente, deu um jeito na cozinha. Tô tentando gravar pra vocês, mas tá uma casa aqui do lado com som alto, que vocês estão ouvindo aí. Tá bem difícil pra mim gravar. Coloquei essa carne aqui, ó, que eu vou fazer hoje carne de panela. Essa aqui é uma costela. Vou fazer hoje pro almoço, fazer feijão também. Eu botei a máquina aqui, porque eu vou dar uma limpada nela pra colocar ela lá, pra gente fazer o teste, né, ver como é que vai ficar o lugar das máquinas, né, da máquina, do tanquinho. E eu tô pensando em botar minha geladeira aqui depois. Tirar ela daqui e botar ela pra cá. O tempo tá chuvoso hoje, minha gente. Mas a gente quer fazer algumas coisas aqui. Daqui a pouco a gente vai ter que dar uma saída pra comprar umas conexões de cano. Deixa eu só abrir aqui o portão pra ele. Ó, tá cheio de coisa aqui que meu esposo tava ontem fazendo a encanação, né, pra as máquinas. Ó, mas aí acho que a gente vai ter que mudar alguma coisa. A gente vai trazer as máquinas pra cá, posicionar pra ver como é que vai ficar. E o tanque que eu ia botar aqui, a gente, tá muito barulho nessa casa. Vou falar bem rápido, gente, que tá me irritando esse som, essas músicas nojentas. A gente ia botar o tanque aqui, né, mas eu acho que não vai dar por conta da torneirinha, das duas torneirinhas, vai ficar muito baixo. Aí a gente vai ver se coloca pra cá. Meus amores, já coloquei o feijão no fogo, agora tô fazendo aqui os preparativos para a carne. Já coloquei aqui, ó, cebola e alho pra dourar. Já peguei aqui coentro e peguei também 3 tomates que eu vou picar. Gente, já piquei aqui, ó, a tomate. Agora eu vou pegar todos os temperos que tá aqui e vou colocar lá. É, aqui tem colorau, cominho, chimichurri, tempero baiano e salsa desidratada. Aí eu vou colocar tudo aqui, ó, que já tá murchando já a cebola. Já coloquei, ó, todos os temperos. Coloquei um pouquinho de água. Aí vou deixar aqui refogar um pouco. E vou colocar também a tomate. Aí quando esse molho estiver bem grossinho, aí eu venho e coloco a carne. Coloco mais um pouco de água. E o coentro. E o sal, né? Não posso me esquecer do sal. Thank you.
never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back, while I'm on a one-way track. Now I know what it means to grow. Como tá chovendo, estendi lá em cima. Agora eu vou tomar um banho e nós vamos lá no armazém. Talvez a gente compre a cerâmica hoje. E vamos comprar também algumas conexões que tá faltando pra fazer aqui o negócio da água. Vim pra aqui porque a televisão tá alta ali, lá dentro. Aí fica ruim pra mim gravar. Graças a Deus, desligaram, gente, o som que tava. Meu Deus do céu, gente. Cada música é nojenta que não só Jesus. Enfim. O almoço já tá pronto, mas a gente não vai almoçar agora porque minha esposa acabou de tomar café, as crianças estão dormindo e agora é umas 11 horas ainda da manhã. Então é isso, vou tentar gravar lá no armazém pra vocês, tá bom? Vou comprar uma dessa mesmo. Da Tigre mesmo. Fazer o quê? Uma só? Não, eu vou lá em coisa e pouco outro lugar. Gente, estamos saindo agora do armazém e compramos a cerâmica.